First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I start breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, dreams, promise you won't let go. Nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow with you. Nothing without you, I don't know what I would do without you. Pessoas esperam a semana inteira pela sexta-feira, o ano inteiro pelo verão e a vida toda pela felicidade. Faça diferente, transforme todos os dias em sexta-feira, aproveite as quatro estações do ano e não espere a vida passar. Para ser feliz, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu tô bem sim, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Ai, que susto! Olha aqui quem que dá oi pra vocês. Oi? E esse capim na sua boca?
Primeiramente, quero pedir a Deus que abençoe a vida de todos vocês aí. Que vocês tenham muita saúde, paz, coisas boas aí na vida de todo mundo. Quero pedir a Deus que abençoe a nossa vida aqui na fazenda, né? Que Ele continue nos livrando de todo mal, de todo perigo, de todas as os animais peçonhentos, né? Que estão aqui no mundinho deles, mas de uma maneira para se defender, eles acabam fazendo estragos. Né? Então vamos pedir a Deus que abençoe a nossa vida aqui na roça também. A vida de todo mundo aí que tá me assistindo, eu quero pedir a Deus que abençoe. Na verdade, continue abençoando. Você pode ter certeza. Não, independentemente da fé que você tá com Deus, Deus tem uma fé muito grande em você, na sua capacidade. Então acredite em Deus primeiramente e faça o seu melhor. Hoje vocês vão acompanhar mais uma rotina aqui em casa, mas hoje é uma rotina diferente. Hoje a gente vai ensinar pra vocês algumas coisas que tá acontecendo aqui em casa com a gente. E a gente achou muito importante compartilhar essas vivências com vocês. Porque muitas pessoas como a gente, mora na roça, que nos segue. Muitas pessoas já moraram na roça, passou por alguma situação como essa e não sabia como resolver. E a partir de hoje, se você passar na rua, ir numa fazenda que tenha galinha, essas coisas, e ver acontecendo uma coisa dessa, você vai ensinar essa pessoa como cuidar. Então fique até o finalzinho do vídeo pra vocês aprenderem passo a passo, sem corte, hein? É fim de tarde aqui na roça, o sol já tá bem embaixo já. Minha mãe tá ali, gente, com o garnizézinho. Vamos lá pra ela dar oi e pra gente mostrar o garnizézinho também, gente. Eu acho que é o garnizézinho mais velho que a gente tem aqui em casa. Vamos lá que eu vou mostrar ele pra vocês. Ele é o dominante dos garnizé, gente. Olha que a mamãe pegou ele agora. Ai. Pode parar, não vai fazer barulho na minha cabeça mesmo. Capaz que a espora dele já deve ter caído umas 5 vezes, gente. Tanto que levei. Mamãe pegou eu ali dentro da casinha pra mostrar o pessoal agora. Eu tava ali dentro comendo meio, mamãe pegou eu pra mostrar. Eu é manchinho. Ah, é? É. Ó a crista dele, gente, que trem vermelho. O papinho dele, ó, de comer milho dentro da casinha. Que tamanho de papo, gente. Ele tem umas peninhas no pé também, mas só que ele é daqueles guinizés em perneiro, sabe? Ele cruza com galinha. Então, evitem de ter desse daqui na casa de vocês. Se vocês quiserem ter galinha grande, evita, porque senão, gente, vai cruzar com as galinhas, viu? E vai ter galinha pequena aí, porque mistura de garnizé com galinha é ruim demais. Sim, porque eu é bonito. É? Então tá certo, né? Pode ser. A mãe tá aqui? Pode. Já me apresentou ele? Já. Qual é o meu nome? Não, como que é o nome dele, mãe? É José. José! Acabou de ser batizado. Acabou de ser batizado. É o José, gente. Minha mãe pegou eu na casa ali e falou, vou pegar o José pra mostrar o pessoal hoje de perto. É, então, ó, eu te benzo e te curo. Hoje você tem o nome de José, hein? Pois é, eu é José, mamãe vai soltar ele. É, então vai. Sai, Mel. Não pode, não. Pode ir. Aí, ó, manso aí, tá vendo? Ele tem um rabinho arrebitado. Dá oi, pai. Opa, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. A Mel também tá aí, ó. Oi, Mel. Oi, Mel. E hoje eu falei pro pessoal que a gente vai dar uma dica muito boa pra eles. E que se eles estiverem na casa de algum parente deles, na roça, ou até mesmo na casa deles e ver uma situação dessa, depois desse vídeo eles vão conseguir ajudar. O pessoal tá pedindo muita vídeo de dica aí, né, Camila, de quem mora na roça. E eu recebi muitos directs no Instagram. E eu vi muito e-mail também no meu e-mail, no seu e-mail que o pessoal tá mandando. Tá acontecendo demais nas roças aí, né, nos quintal. O tal peito seco, a doença do peito seco nas aves, tá? Hoje nós vamos dar umas dicas, passar pro pessoal o que é o peito seco, o que, que não é. Aqui tá um técnico agrícola falando e um produtor também, né, Camila? Então, uhum. Eu sou técnico agrícola, pessoal, e produtor. E já com 4 anos criando aves aqui, ó. E esse dia me veio uma mensagem muito curiosa que a mulher perguntou, Daniel, vocês que estão de frango, a gente não vê galinha dos seis doentes. Porque nós tava com mais de 350 galinhas aí, ó. Nós vendemos bastante frango aí. Essa semana mesmo nós levou muito frango pra cidade, arrumado. Deu uma limpada. E terreiro é assim, é igual a granja. Quanto mais animal tem, mais proveniente dá mais doença e mais morte tem. Sujeita essas galinhas, né? Porque tem mais animal, tem mais índice. Índice, então é mais fezes, é mais infecção, uhum. É mais contágio, né? Viu que o garnizé tá andando? Ele tava embaraçado com as linhas, né? Ele tá com medo. Parece que tá achando que tá com a linha no pé ainda.
A mamãe não contou que pegou ele, tá embaraçado com a linha. Ai, não conta, né, mamãe? Ah, tá com a linha no pezinho, né, tirou? Pois é. Beleza? Beleza. Então, hoje o técnico agrícola, o Daniel, hoje não vai fazer tanta palhaçada não, porque hoje é um vídeo mais sério, mais né, sério. Pessoal? Vamos dar uma reunida nas galinhas pra nós mostrar o plantel nosso, né, Camila? Isso aí. Tá tratando deles agora de tarde, não sei se as aves vêm tudo. Pior que plantou mesmo. Plantou, tratou mesmo, gente. É só os esfomeados dos gansos mesmo que vem. Ó, por enquanto chegou só esse aqui, ó. E os gansos. Deixa. Nossa, tá bom. Não, aqui tá só a gente. Ixi. Tá com 37 pintinhos ali, numa galinha só. E juntando esses 37 pintinhos com Angola, só filhote de Angola, nós quer ter 40 e poucos, 44. Tem ovo na sua cadeira ainda. Então ao todo a gente já tá com plantel dos 200 cabeças. Tchim, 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 tchim. Mas agora não vai vir nem o cheiro, né, Gabriel? Não. Eu tô acostumado a vir. Tchim, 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 tchim. Mel, vem cá! Mel, realmente elas não vai vir. Esse horário agora é o horário de estar para a beira do veredo aí, né? Sim. Para a beira do corno. Tardezinho normalmente elas esparram aí, pessoal. Um exemplo que eu quero dar aqui, ó, no vídeo de hoje, é esse galo aqui, ó. Se quiser dar um pulo aqui, galera. Golias. Pode pessoal aí o nome dele, galera? É o Golias, pessoal. Olha que lindo. Esse galo aqui, ó, do lado dessa galinha amarela aqui, ó. Ele, esse dia pra trás, deu uma adoecida, né? É, na verdade, de ontem pra hoje aí, ó. Ele amanheceu... Ontem ele amanheceu todo molhado, esquisito, espenado, sabe? E triste. Ele passou o dia triste. Hoje também tá meio tristão, sabe? E eu tô fazendo um vídeo também pra aproveitar esse gancho aí. Mas agora já tá melhor. Você pode ver que ele tá administrando as galinhas. Ele é o galo líder aí do terreiro, tá, né, cara? Tá sentado na casinha. Olha o seu filho dele, tamanho aí, ó. Dá pra colocar no meio de junho, né? Júnior. Júnior? É o Golias Júnior, né? Isso aí. Então, eu peguei ele como exemplo. Já até entrou lá pra dentro pra como fazer ar, tá, já? Já. Porque ele amanheceu meio triste, cabisbaixo. Mas eu acho que o dele não é doença. Comentei com sua mãe ontem. Me parece que o problema dele foi algum bicho que tentou pegar ele. Vou tirar ele dali. Então vai lá. Aí, ó, pode passar um. Quer vou tirar esse também? Esse de quatro dedos? É. Qual será o nome dele, hein, gente? Pode ser quatro dedos. Quatro dedos, pode ser, ó. Esse vermelho aqui, ó, ele chama quatro dedos, então, ó, pessoal. Então, só nesse vídeo nós batizamos o José, o Golias Júnior e o quatro dedos. Olha aí, gracinha dele. Olha aí os bezerros fazendo arte, gente. E a Mel latindo, ó. Ei, Mel. Ele tá comendo milho, gente, dos galinhas. Olha o Moisés aqui. As doenças que nós vamos falar hoje aqui, ó, que é as principais dores do pessoal,
é o sintoma do golizo. Tá vendo que ele tá meio rupiado? O andar desse, você tá notando que tá um andar diferente, meio cambaleante? Notou, não? Sim. Mas, depois que passou a volta do dia hoje, né, o decorrer do dia, eu vi que não é doença. Porque ele tá comendo bem, ontem ele comeu bem, hoje ele comeu bem. E parece que foi algum bicho que atacou ele mesmo. Porque a gente tá com esse problema aí, muito lobo. Ariranha. Né? Tem uma galinha com o pescoço cortado. Essa eu acho que você não sabia também? Não. Cadê a negacha, ela? Aqui é galinha com o pescoço cortado. Cortado mesmo? Aqui, ó, arrancou um lampo dela aqui. Uá. Ontem que nossa mãe tratando dela, é uma amarela. Tá, vamos tentar achar. Pescoço pelado não, né? Não. Mas não, de longe vê. Arrancou um tanto assim no pescoço dela. Uá. Pode ser. Vira do outro lado. É ela, ó. É. Cadê ela? Ela, Camila, ó. Hoje tá sangrando. Não é dessa conta pegar ela aqui, ó. Deu pra mostrar. Deu pra mostrar? Deu só um pouquinho. Bora, né, ó. Aí. Às vezes ela para, você consegue filmar. Olha lá, pessoal, ó. Dá pra ver, ó. Deu pra ver, né? Deu. Aquilo lá é sintoma, eu acredito que seja ariranha, viu? Sintoma de ariranhice. Porque a ariranha vai no pescoço do animal. Pois é. Ela vai, enrola no pescoço e... Oh, passa, mas gente... Deixa eu ficar vigiando, pode ver. Não é mijou no... Ó, anda. Mijou no meio dos galinhos, tudo. Serena. Vai passar lá. Então, dá de parecer que o bicho que atacou ela foi ariranha. Onde tava cheio de sangue, né? Olha o tamanho do buraco. Tá, dá pra ver o queixo dela. Notou? Notou. Tá ruim, hein? Então, graças a Deus aí. Né? Pra vocês verem que tem muito bicho mesmo, gente. Além de cobra, né? É. Pra quem tá chegando hoje pelo vídeo aí, ó. Às vezes é um conteúdo diferente. É muito gente diferente assistir o vídeo. Uhum. Que não é do canal. Esse dia nós encontramos uma cascavel ali dentro da casinha, né? É. Tem contato de aracuçu, jiboia, jararaca. Então é só acompanhar o dia a dia do canal da Camila aí que vai estar no... Tudo explicadinho, na nuvem aí, como dizem. Isso, vai estar... Pegando conteúdo diferente, Camila. Uhum. Exclusivo, né? Com certeza. Aí com a teda aí, ó, gente. Pensa, ele é magrelo e alto. Mas ele é filho do Gustavo Lima. Gustavo Lima, acho que vocês sabem quem que é. Não é o cantor, não, gente. É o galo daqui de casa. Então tá batizado com quatro dedos mesmo? Quatro dedos. É porque ele tem quatro dedos da trás, né, Camila? Tem. Explicou? Não. É porque... Bom, sei lá. Olha lá, pessoal. Ele é diferente, ele é de raça, olha. Ele não vai parar, mas ele tem quatro dedos atrás no rumo da espora. Aí por isso que é quatro dedos. Ó, os bezerros voltou de novo. Esse é carente, pai. Tá, esse galo tem que comer ele, ó. Ele vai dar um franguinho pequeno, tá vendo? Vai mesmo. Mas ele é de uma cor bonita, né? É. Pessoal, pegamos o grandão aqui, o Golias, pra dar um exemplo pra vocês aqui, ó. Sobre a doença do peito seco. Que na verdade não é doença. O peito seco não é doença, viu, pessoal? É, muitas pessoas me mandam aí falando que, ah, Daniel, minhas galinhas tá com as penas rupiadas. Elas ficam aí, aqui ó. Tá vendo que tá todo vermelho, estranho, né? Parece que tá esfolado. Tá falando que foi um bicho que espremeu eu? E o pessoal sempre manda pra nós aí, ó. O que acontece? As aves deles ficam com as penas rupiadas, triste e com as fezes brancas. E com alguns casos extremos aí, pessoal, é cambaleante. O peito seco, quando acontece essa causa, esse osso aqui, ó, da ave, fica seco. Ele perde essa ossatura aqui, ó, tá? Mas o que acontece? O peito seco, repetir para vocês, é um proveniente a uma doença. Que pode ser a coccidiose. A ave fica seco.
ele perde essa ossatura aqui, ó, tá? Mas o que acontece? O peito seco, repeti para vocês, é um proveniente a uma doença, que pode ser a coccidiose, a salmonela, a micoplasmose, tá? Característica da salmonela, a ave fica com cabisbaixo, né? Ela tem a perca de apetite, consequentemente a perca do peso. As fezes dela dando a cagar aquela fez branca. E ela fica sempre acuadinha no canto, entendeu? Quando é pintinho que tá fechado aí, alimentando recém-nascido, os pintos normalmente é pisoteado. Você vai lá no local que estão fechados, está tudo pisoteadinho. A coccidiose, ela é uma doença respiratória, tá certo? A coccidiose, pessoal, ela ataca normalmente nos 30 primeiros dias de idade do animal, da ave. Depois disso, a ave já cria um anticorpo, né? Ela já fica resistente naturalmente, beleza? É por isso que é importante a vacina. Por isso que é importante a vacina. Pessoal, e a micoplasmose, ela pode dar secreção nos olhos. O Golias estava nos últimos vídeos que a Camila até mostrou. Queda de peso, né? Que ele vai ficar sem apetite, tá? Deixa eu soltar ele aqui, que já tá meio... Mas agora eu tô falando com vocês, já tá pesado, Renan tá com o peito seco, viu? E o que é que a primeira parte que eu vim mostrar pra vocês aqui hoje, que pode ser a gente tem que trabalhar sendo preventivo. A questão que você está trabalhando com um recém-nascido aí, pessoal, com um pintinho novo, né, no cercado, evita colocar uma autoaglomeração, viu? Muitos pintinhos aglomerados e passando frio é a principal porta de entrada de doença para eles, né? Pode ser bulbo também, aviária, que é os caroços que dá demais, sabe, né, Camilo? Na primeira fazenda nós trabalhamos lá. Nós passava aperto, né? Morreu muito, olho inchado, né? Que é aquela doença também que vai transmitindo do pintinho pro outro, de uma ave pra outra também. Isso tudo aí, pessoal, normalmente é a questão da parte imunológica, viu? Ração. Não dê ração menos de 21% de proteína para suas aves, viu? Porque você vai evitar dela estar... Como que bicho? A Camila tá gravando de jeito. Você vai evitar dela estar debilitada, entendeu? Você vai manter ela sempre com um organismo forte, resistente e preparado. Eu já usei tudo que eu tive remédio nas nossas aves no primeiro ano nós criamos. Nós tivemos muito problema. Eu quis começar um plantel grande, rápido, sem ter conhecimento, sem ter prática. E consequentemente veio muita doença. E uma coisa que eu aprendi, depois que instala a doença no seu terreiro, não adianta você ficar medicando, tá? Não adianta ficar colocando terramicina, babosa, limão, alho. Que boa! Que boa, tuia. Que boa, já vou entrar no mérito. Criolina. Não adianta. O certo é prevenir. Porque depois que pega, gente. É difícil. Não mantenha tem seu como terreiro não. Sempre limpinho, pessoal, tá? Evita muitas fezes. Uma coisa boa para fazer aí, ó, a Kiboa é um produto natural e muito bom, porque ela é um desinfetante. Kiboa é feito de quê? A Kiboa é um produto químico, é uma química. Então, se você usar uma Kiboa no coxo, igual que tá ali, ó, e jogar lá, ele não vai dar nem lodo. Não vai mesmo não, gente. Ele vai ficar com água limpinha. É testado e aprovado, viu? Ó, Kiboa nada mais é que algicida de piscina. Não usa algicida de piscina aí para poder deixar a água sempre azul, sempre limpinha. É a Kiboa, só porque muda o nome, né? Beleza? A gente usava muito em lavoura de café, aonde dava bactéria, colocava a Kiboa no meio da água na irrigação para matar as bactérias. Ô, mãe, demais. Toca a serena ali, ó. É, tá entrando outra coisa ali. Camilo, uma dica que eu dou importantíssima demais, eu aprendi foi com a Fran. A Fran adora quando deu doença lá que ela me ensinou. É usar esse aqui, pessoal. O que será isso do saco preto? É a cal virgem. Esse aqui, ó. Até pra aplicar também, ela é meia chatinha, viu? Ela incomoda o nariz. Você tá do lado do vento, chega pra cá aqui. Vocês encontram em casa agropecuária, viu, gente? Isso, loja de material construção, legal, né? Sim. Coloca a calvície numa vasilha aí, compra, né? Se você tiver com problema no seu plantel, ou de prevenção, e faz no seu quintal. Ah, mas aonde que eu vou jogar essa cal? E tudo que é lugar, pessoal. Que as galinhas têm acesso. Que as galinhas têm acesso, justamente. O lugar que você trata delas, pode chegar e pode jogar assim, ó. Pode jogar nessa também.
É os lugares que as galinhas mais andam. Gente, isso aí quando a galinha tá com piolho é a melhor coisa que tem. Porque é calvície, ela queima mesmo. Você já tem que dar licença aí. Vai passar. Não passa pra lá? Pode passar pra lá. Passa. Eu vou aproveitar que não tá chovendo agora, esses dias. Sai, não. E já vou fazer. Aqui de vez em quando eu trato aqui, ó. Mas o meu normal de tratar é ali embaixo. Igual vocês sempre vê nos vídeos. E cal, pessoal. Melhor fazer do fundo pra cá. Queima mesmo, viu? Aqui é os locais que as galinhas têm mais acesso. É aqui onde eu tô picando. Normalmente elas dormem aí. Igual nós com medo de contaminação nossa. É nas mãos, é na unha. Ela se deixar vir no rosto, ela incomoda mesmo. Na ave, o meio que ela transloca aí, que ela carrega uma bactéria, um fungo, é através dos pés. Então joga no lugar que as dormem. Aqui sempre fica muito, ó. Perde, né? Olha os papagaios. Vê. Nossa senhora. Vê. Gente, deixa eu olhar aberto, olha, pra vocês verem. Ah, nem... Bora recomeço. Vê. Gente, vê. Mas é incrível, né? Tanto que esse bezerro cresce, está comendo é fermento. Vamos. Sou vê. Do céu. Vê. É pior, viu? Ai, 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 ai. Meu filho. Ah, você está quieto aí? Tá? Três criancinhas. Será que é assim, tá? Fica não. Meio difícil, hein? Um pouco. E fica assim o chão mesmo. Mas as galinhas vai ciscando, vai passando o tempo assim e sai, viu, gente? Fica branco pra sempre. Pessoal, depois da vacina, que logicamente nada substitui a vacina como modo preventivo, a melhor coisa que eu acho é isso aqui. A única coisa que cortou as doenças lá em casa, aonde ela morou a primeira vez, foi eu aplicar cal, você lembra? Sim. Depois que jogou cal? Nunca mais apareceu tá assim. Bom. E é bom aplicar de vez em quando. Ó, aqui tem umas galinhas que dormem aqui, eu vou ficar mais de longe, porque eu não quero ter problemas, né? Lugar que tem contato de galinha. Vocês jogam. Hã? É, jogando viver também. Tem que fechar, os bezerros passando. Meu pai aplicou aqui, gente. Tem um cheiro meio de cimento, sabe? Não é? Tem. É meio que um cheiro de cimento. Por isso que tem esse pozinho dela, é meio forte. Parece que não é veneno não, viu, gente? Eu vou jogar no terreiro todo, quintal. É pra vocês verem que isso aqui é bom. Isso aí. Ó, ficou assim. Essa parte aqui. Parece neve, hein, pai? Já pode ser confundido com os Estados Unidos. Bom, agora meu pai vai aplicar aqui na casinha dos ovos. Acho que os galinhos botam, né? Aham, é muito importante, viu, gente? Vixe! Ó. Vamos aplicar aqui agora onde a gente trata das galinhas. É bom aplicar embaixo dos puleiros também. Em cima dos puleiros é muito importante. Uai, o que tá berrando? Que desordenador. Vem pra cá. Ó. Aqui em cima das casinhas. Aplica aí em cima aqui, ó, do outro lado. Hã?
Aqui, aqui, aqui. Peraí, chega pra trás. Aí também dá muita galinha. E é baratinho, viu, pessoal? Dependendo aí, vocês podem fazer um... podem fazer um orçamento aí, vocês podem, sei lá, ir em umas 3 casas agropecuárias aí na cidade de vocês e ver na qual tá compensando mais. Mas é cal virgem, viu? Um saco de cal dá pra picar no trem. Bem, hein? Isso aqui é uma dica do que a gente usa aqui e dá certo, hein, Camila? Sim. Tá? Então o pessoal pode ver o roteirinho. Vai ter que chegar pra trás, hein, salmão? Ó, mas o picô onde elas têm mais contato. Onde elas mais andam. Aí, se quiser chegar pra trás. Aê, ó, ficou branquinho. Ei, mano, nós somos dos Estados Unidos, sabia? Neve. É. Olha aí. Tô vendo. Ficou assim aqui, as galinhas ficam muito também. Tá? Aqui no bebedouro, ó. Tem que aplicar também, porque elas ficam bastante. Ali onde que as galinhas, os galos dormem. Já tem empoleirando já, gente. Vou encher a casa dele. Ó. Vamos ali também no pé de laranja, que tem galinha que dorme ali. Já tem que repor já, gente, o barde. Pegando morar é bom que já tá empoleirando, cara. É. Deixa eu pegar o resto. Não, o resto. Ó, o galo branco tá voltando à forma de novo. Pois é, agora tá nascendo umas penas no pescoço, olha lá. Eita, tá cantando bonito. Pois é. Ó, o pé de café tá madurando. Olha. Aqui. Delícia. Não, docinho. Mamãe, eu vou vir empanhar. É muito bom, gente. É fruta mesmo, sabe? Café é uma fruta, né? É. Pode soltar aqui, tá igual tudo que tá aqui, né, Carol? Aham. Embaixo dessa árvore aqui, ó. Pé de manga. Ô, gente, é final do ano. Esse trem aqui deu tanta manga que vocês não tem noção, não. Olha as angolinhas ali, você consegue ver? Tá tudo empoleirada, gracinha. Pra você que não conhece pé de café, é assim, ó. Deixa eu pegar. Não sei qual que é a qualidade, se é arábica, cereja. Mas é assim a fruta do café. Aí ele tá cheio, amanhã eu vou vir com uma cadeira e vim aqui pegar, gente. Ó. É muito gostoso, tem um caldinho, sabe? Deixa eu mostrar. Você tira a casca, ó, deixa a semente. E meio que chupa a semente. É muito bom. Café cereja é meu favorito. Ele é mais doce. Eu lembro que quando a gente morava em fazenda que tinha, meu pai levava as cachadas pra mim, gente. Meu pai levava cada cacho de café pra mim, que vocês não têm noção. E eu comia tudo de uma vez, porque eu amava. Até hoje eu amo. É uma das minhas frutas preferidas. Eu não gosto do café mesmo. Assim, eu gosto, eu tomo, mas só que... Sabe o que é trem? Que você... Mais ou menos? Pois é. Aí eu... Não, eu gosto do bolo de café, eu gosto do sorvete de café, eu gosto de tudo de café, menos o café preto mesmo, assim. Eu gosto mais ou menos. E a fruta é uma das minhas frutas preferidas, é muito gostosa, é muito docinha, tem um gosto muito bom. Fimzinho de tarde, escuta só o que a gente tem aqui, ó. Você que tá assistindo esse vídeo aí agora à tarde, mora na cidade, você escuta aquelas motos barulhentas, povo empinando moto na rua... Olha o que a gente tem. Arara. Elas dormem nesse pé de trem aí. Eu não sei o que é aí, gente.
Pai tá limpando a cara ali, os pés, os braços. Olha o barulho, gente, satisfatório demais, né? Olha, eu tô te tampando. E aí, acabou de aplicar a cal? Acabamos de aplicar. A gente deu uma demonstração da forma que a gente sempre vem usando, né, Camila? É lógico que cada um tem um jeito de trabalhar aí em casa. Quem tiver uma outra forma e também não tá tendo problema igual a gente aqui, deixa os comentários, né, Camila? Com certeza. O que vocês usam aí na casa de vocês? Quando as nossas árvores adoeceu, o pessoal falava que usava muito alho, né? Você lembra? Lembro. Era alho com limão. Criolina. Criolina. Água, né? Criolina fede, viu? Nossa Senhora. Cortar o limão em cruz e colocar na água também, durante alguns dias. Assim, não falo que não dá certo, não, mas quando nós usamos, não, nosso terreiro já estava com problema, tá? Então, a única coisa que resolveu foi parar de colocar ovo na chocadeira ou chocar e imediatamente vir com a cal, fazer igual eu fiz aqui. Essa cal, se você tiver máscara em casa, um pano, amarra o nariz, porque ela queima, tá? Ela irrita o nariz da gente, você dando espirrar. Não é veneno, viu? E uma dica assim que eu tô usando, que eu tô passando pra vocês, que a gente usa, até o momento a gente não tem problema com morte de aves. Vocês veem o tanto de árvore que nós temos aqui, graças a Deus. Quem não segue aí, que vai ver agora, a partir de agora, os vídeos diariamente, né, Camila? Pode estar acompanhando a quantidade de água que a gente vai tratar. Esse terreiro fica cheio de galinha, de ganso, angola, né? Só angola fiote, nós temos quase uns 50. Então, é uma dica que a gente dá, que a gente usa, que a gente não está tendo problema. Um outro ponto que eu quero passar para vocês, o nosso seguidor, o Humberto, lá de São Gotardo, né, Gabi? Inclusive, vamos mandar um abraço pra ele. Isso aí, um abraço pra você e pra toda a sua família, Humberto. O Humberto, ele é um cara carimbado, que inclusive hoje é produtor de cacau, de limão, né? Goiaba. De goiaba. Mandou uns vídeos pra gente. Parabéns pelo seu trabalho. Ele, inclusive, deu aquelas Nagasaki Splash pra gente, um casalzinho. Ele deu uma rosa deserto pra gente. E tudo que ele faz lá é igual nós aqui. Trabalha em família também, viu? Todos esses cultivos que ele faz aí, ó, é ele e a família que toma conta. Então, parabéns você. E ele me deu uma dica. Quando a gente perdeu algumas angolinhas aqui no início, eu coloquei 50 e poucas angolinhas. Eu enchi com 100 e tantos ovos. Nasceu 50 e poucas angolinhas. Só que a gente tem um problema com mortandade. É uma época que tá chovendo demais. Essas épocas, final de dezembro, início de janeiro, choveu muito aqui na região nossa. Mas foi para janeiro. E tava muito frio, muita umidade. Época de chuva é a pior época que tem para morrer ave no terreiro da gente. É muita bactéria, muito fungo. Inclusive essas doenças que eu falei aí são bactérias, viu, pessoal? Então ela tá presente aí, ó, tá presente nos puleiros, aonde elas estão caminhando. Igual eu falei que elas transitam, então elas pegam a bactéria no pé ali, ó. A ave tem a mania de ficar coçando, né? É, às vezes passa o bico ali no pé também para limpar. E, consequentemente, já está pegando aquela bactéria para dentro do corpo ali. É onde que vai para o organismo e vem todo o problema. Então, a gente teve esse problema com as angolinhas. E o Humberto me deu uma dica de usar o Bicox. É o Bicox Aves, viu? Tem ele aí. Me fugiu o nome da empresa que faz ele. Mas é um produto muito bom. Eu usei aqui. Quando eu estou com muito pintinho novo aí, eu sempre uso. Porque essa, ele é bom principalmente para coccidiose. A coccidiose dá mais nos animais novos, pessoal, tá certo? E ele previne, então é o Bicox ave, viu? Usa aí na casa 6, é um produto de fácil acesso, aonde vende produto para passarinho aí, aonde essas lojas que vende passarinho, você consegue, loja agropecuária em geral, né? Mas tem que ser o ave, viu? Porque tem um Bicox pagado, o litro dele acho que custa mais de 200 conto, de 600 reais, né? 600. 600 reais. Então vocês adquiriram o Bicox Aves, que vocês vão, ó, matar de primeira aí, viu? E sempre que possível também, compra a Kiboa. A Kiboa pura, viu? Você consegue também, logicamente. Água sanitária. Né? Faz ela bem apuradinha na bomba mesmo. Ela também tem um cheiro que incomoda. Mas vai lá nos puleiros. Faz essa rota que nós fizemos aqui, ó. Eu, mais a Negra e a Camille. E vem jogando aonde as galinhas têm mais acesso. E é só a Kiboa pura ou tem que colocar água? Quanto mais puro, melhor, Camila. Porque a Kiboa mata tudo que é tipo de bactéria e inseto.
e vírus, viu? Eu tô com um produto aqui, outro produto da cabeça, que é a questão do reagente que eu não fazer um vídeo dos cocos, pros cocos vão ficar abordando e tô abortando e tô com isso na cabeça. Eba, finalmente já vai fazer o vídeo dos cocos. Então, vamos mostrar pro pessoal o que que se usa pros cocos não abortar, viu? Todo o processo, passo a passo, aonde eu trabalhei, o proprietário usa isso demais e ele só bebe água de coco e produzido lá da fazenda dele. Então eles têm a técnica, eu aprendi isso lá e vou repassar para vocês também. Tá? Oh, coisa boa. Mas resumindo é isso, viu? Você tem um plantel sadio aí, a gente teve muitas mensagens aí. Vocês que tem tanta galinha aí, a gente vê que ela está sempre sadia e não adoece. O que que vocês fazem para adoecer? É isso. Tá aí a dica. É o manejo, viu? Isso aí. Limpeza, de vez em quando passa cal aí, ó. Prevenção. Os fiotinhos é o principal, não deixe vacinar, viu? Tem a vacina antiviral que você consegue nas lojas pecuárias aí, ó, que ela serve para várias doenças, doença respiratória, bacteriana, viu? Então, faz ela, que é a vacina do olhinho, que a mídia não ajudou a fazer, da narina, né? E de vai da asinha. É azul, não é? Isso. Eu acho que é azul. Então, se chegar lá e pedir, ó, tô com os pintinhos, ou vou ter vários pintinhos lá esses dias, e quero vacinar eles. Qual que é as vacinas que eu levo? Aí o pessoal vai recomendar a melhor indicação pra vocês aí. Isso viu? Aí. E se você tá com problema no terreiro dos seis aí, logicamente cacau não vai adiantar, porque a doença tá instalada, tá perdendo água por conta do peito seco, que o peito seco não é doença. Se você tá com o peito seco, já é proveniente, porque já tá com outro tipo de problema que ocasionou o peito seco, né? Que essas três doenças pode ser que eu mencionei durante o vídeo, mas pode ser alguma outra coisa também, entra com antibiótico, tá bom? Ah, Dané, mas qual antibiótico? Vai lá na loja agropecuária da sua região que vai te indicar o melhor antibiótico para a sua... Explica o que está acontecendo, viu? É... Tem vários, né? Tem o flumizin, tem a terramicina, né? Terramicina em pó que a gente pode estar... colocando tanto junto com a comida quanto na água, também tem vitamina, viu? Também, né? Isso, Vita Gold. E não deixa de estar limpando aonde as aves tem muitas fezes, nas casinhas que as botas, nos viveiros, nos puleiros. O principal é isso, pessoal, é manejo, viu? Não adianta nada se continuar sujo, as aves doentes e você comprando remédio, aplicando e não vai resolver nada, né, cara? Verdade, concordo. Tá certo? Então, né, tchau. Obrigado aí pelo apoio de todos, ficou até agora há pouco com a gente aí. Maniçoca tá chupando nós aqui, né? Tá, os mosquitos comendo nós. E até o próximo vídeo aí, viu? Tchau, pessoal. Beijo pra vocês. Façam aí na casa de vocês, depois ao longo do tempo vocês vão me contando. Camille, olha, eu usei a dica de vocês, as dicas, né? Tava com problema, né? E super funcionou no meu terreiro. Eu indiquei pra fulano, pra ciclano e... Nossa, ficou ótimo também. Deu super certo. A gente gosta de saber dos feedbacks de vocês, hein? É, beijo pra vocês. Compartilha o vídeo, né, Camila? Compartilha o vídeo. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Já deixa o nosso like aí pra ajudar a gente. E beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Lembrando que temos vídeos todos os dias às 13 horas, hein?